Gente, tu sabe que o leão não ruge aquele jeito lá. É ruge a outro jeito. O rugido é do tigre. Isso. Eles pegaram o rugido do tigre e colocaram no leão. O leão rugia meio abafado. Então, e colocaram do tigre, do leão. Pra vocês, o rugido do leão e o do tigre. Então, vê aí. Esse aqui é o rugido do tigre. Esse aqui é o verdadeiro som do leão. Você gostou do som do tigre ou do leão? Deixa o like e se inscreve-se. Então, tchau!